Minha gente, meu nome não é mais quente, é quente, posso? Da próxima vez que tu fosse gostar disso, você quer dizer... Você o que foi criança, que eu... vou te dar uma cavada de vassoura, nem vou usar minha espada, vou te dar uma cavada de vassoura na... E vamos comer cuscuz, o cuscuz tá pronto. Alguém falou aí, cuscuz vai virar o Hackman agora, né? Faz uma referência, não da Fernanda, só da sua, caramba. Pai, tô sofrendo um hate. Ah, que lindo. Posso ter uma camada de vacina na cara das pessoas? Tá. Achei você. Tu sai. Eu não tô falando não, seu bicho do mato feioso. Tu esqueceu que estou aqui. Ah, o que você vai fazer se não pagar? Uma camada de vassoura. Morreu. É enfeito. Fala assim no meu filho, não. Pera. Por que ele vai dar o filho esse tempo todo? Adotei. Coisa dos fãs. Ah, faz sentido. Burro. Melhor conhecido. Até de personagem original aqui.